abismos, que solidões outras, que sim, que não. Que sina que me destempla o toque. Que reflexos, que fundos, que materiais bruxos. Talvez os pássaros sentirão o ar mais dilatado, num voo mais comovido. Todo anjo é terrível! O sentir em nós é o dissipar-se. Exalamos nosso ser e de uma outra ardência nos desvanecemos. Alguma vez nos dizem, circulas no meu sangue, fazes silêncio no teu corpo e escuta-te. Há uma verdade silenciosa dentro de ti, a verdade que procuras há tanto tempo. Sutilmente pelo teu corpo que enlouqueceu. Sabão de carne humana faz almas muito mais brancas. Criança chora comendo terra na sepultura da mãe. Boy, boy, boy. Boy do cara preta, pegue este criança que nasceu no Casa Branca. Eles são canibais, baby. Comedores de gente. Mergulho cada vez mais fundo no cataclisma. Certamente sairei pelo outro lado. Sairei pelo outro lado. Pelo outro lado. Mamoteta Guireju! Mamoteta Guireju! De que lugar sagrado você veio? De que lugar sagrado você veio? De que lugar sagrado você veio? Conheci um cara calmo, com a paz de quem toma choque em hospício. Alô? É ela mesma. Quem é? Oi, seu Jerônimo. Uma encomenda? É pra mim, manda... Parecia um anjo, com aqueles cabelos longos, dourados, cacheados e descobrindo o sexo. Foi tudo um sonho. Não roubai dinheiro para gastar com futilidades. Não fijais ataques nervosos. Não desejais o próximo. Não exijais luxo. Ah, isso era muito para mim. Que engraçado. Acho que posso entrar para o livro dos recordes como a primeira pessoa a experimentar o seu caixão. Santa Vanusa! O que eu ia fazer, Santa Vanusa? Estava prestes a cometer uma burrada! Uma burrada, não! Uma catástrofe!
está muito carregado. Como? Carregado, viado? Estou muito carregado. Eu estou sentindo o cheiro. O cheiro da vontade. Vontade? Não!